Já estamos chegando aqui no Hemocentro e olha só a quantidade de pessoas que já estão aqui para fazer a doação de sangue. Fala para mim, você veio sozinho fazer doação? Como é que é o negócio? Não, nós temos um grupo de doadores e que nós viemos com alguma frequência, é o grupo Sangue Bom. E a gente vem a cada 3 meses, respeitando o prazo de doação das mulheres, que elas podem doar a cada 3 meses, e os homens a cada 2. Então a gente respeita esse prazo máximo para todo mundo poder vir junto, né? Agora me diz uma coisa, esse grupo aí é composto por quantas pessoas? Olha, tem em torno de 15 pessoas, mas as pessoas que podem doar no dia às vezes vêm menos, mas aí o grupo a gente sempre combina, quem pode vir no dia, a gente consegue juntar o grupo e vem todo mundo fazer essa ação, todo mundo junto, né? Meu amigo, me diz uma coisa, você veio sozinho aqui, descobriu como aqui que sábado o Hemosc estaria atendendo? Eu vim com minha esposa hoje, a gente iria fazer a doação durante a semana, mas ficou um pouco apertado de tempo, aí ela fez a consulta, viu que no sábado também funcionava, então a gente optou pelo sábado, já que a gente não trabalha, então fica um pouco mais fácil. É importante a gente sempre pensar no próximo, né? Porque não existe um momento certo que eles vão precisar do sangue, então é importante sempre ter essa atitude e conscientização, né? Não custa nada. A coleta é feita por uma equipe médica e também uma equipe de enfermeiros. A doação não dura mais que 1 hora. Para doar, é preciso idade entre 16 e 69 anos, pesar mais de 50 quilos, estar bem alimentado, portar documento de identificação com foto recente. Viu só? Anotou aí? Então tá na hora de você fazer o bem, né? É isso aí, doar sangue. Mais informações sobre a doação de sangue você encontra no site hemosc.org.br.